Aqui é a cidade de Atalaia, pessoal, olha. Cidade de Atalaia. Ali embaixo é a Vila Davi, pessoal, olha. Ali, a Vila Davi. Você que está chegando agora no canal, ainda não é inscrito no canal, se inscreve, curte, comenta e compartilha, pessoal. Olha os ônibus aí, ônibus da escola, olha o vapor, olha o quebra-mola, olha, chega voou, é? O cara vai apressado, vou por aqui devagarzinho. Descendo aqui, vai para o centro aí de Atalaia. E aqui, ó, é o Alto do Cruzeiro. Estamos passando aqui pela BR-316. Olha, tocaram fogo ali, é o fumaceiro, olha. Isso é fogo e entulho, né? Olha. É um perigo do jeito que tá seco, né? Do jeito que o tempo tá quente. Estamos passando aqui, pessoal, sobre a ponte aqui, ó, do Rio Paraíba. Aí, ó. Belíssimo rio aqui, ó. Vou entrar aqui às direitas. Passar aqui pela rua de cima, pessoal. Olha o cachorrão aí, olha. E aqui é a rua de cima, né? Olha os barreirão aí, ó. Vamos subindo aqui na segunda marcha, né? Sem pressa. Olha, o mototáxi ia passar, o carro entrou, tem que ter cuidado. Vamos sem pressa, né, por aqui devagarzinho. Ei, irmão, por aqui sem pressa, mostrando tudo pra vocês. E aí, benção? Seu Walter. Ali é o taxista Seu Walter, gente boa. Às vezes eu rodo aí pra Maceió, quando eu vou pra Maceió, né? Aí às vezes eu venho com ele. É o taxista Walter. Subindo, descendo por aqui também, pessoal, só olhar no centro, ó. Só que tem uma ladeira ali que é bem alta, né? Olha que tamanho de cachorrinha. Vamos sair lá na parte alta de Atalaia, né? Olha, os caras... Olha, é uma pressa, viu? Tem que andar com atenção. Eu gosto de andar um pouquinho, sabe? Quando eu pego aí uma pista livre, né? Alguma coisa, algum do tipo assim. Se der pra mim andar um pouquinho, eu ando. Agora, na rua... Não, meu amigo, só ando devagar. Ando devagar porque... Pode atravessar uma criança... Até um cachorro mesmo, né? E você bater, oxe, aí é problema. Um ano na baixa mesmo, devagarzinho. É, pra que pressa, né? Não dá pra gente andar, a gente anda. Como diz o Motoca Viçosa, né? Pra que pressa? Olha as torres aí, ó. Não vou pegar aqui à esquerda.
Ali sai na rua da BB, né? Ali é o cemitério. Eu vou seguir por aqui, pessoal. Olha que carga de lenha, a carrocinha chega a abrir, ó. Entrando ali à direita, é o conjunto Nazaré, né? É onde vem? Olha, o cachorro ali tá valente, olha. Ô, é a irmã, segura o cachorro, irmã. Segura o cachorro, irmã. Pai do Senhor. Cachorro tá valente, olha. Ali, pessoal, ali, ó, é o conjunto Nazaré. Qualquer dia eu tô fazendo um vídeo ali. Opa! Vamos entrar aqui à esquerda. Opa. Aqui é o conjunto Josefa de Andrade. Aqui, ó. Aqui, pessoal, tem uns terrenos muito bons para vender, viu? Mas eu acho que já vendeu, foi tudo já. Hein? Isso aqui antigamente era tudo mato aqui, ó. Ô, Thiago, beleza? Isso aqui era mato antigamente. Aí lotearam, fizeram casa. Lugar bom para se morar aqui, pessoal, olha, muito bom. E aí, de bem? É, tem muito loteamento aqui, mas já tá, já foi vendido, né? O pessoal já compraram. Aí muitos já construiu casa, outros estão construindo e outros ainda vão construir, né? Aqui é o loteamento Josefa de Andrade. Crescendo aqui, um pessoal. Ultra Gás aí do Mauro Gás. Aí, precisou de gás. Mauro Gás. Essa rua aqui, ó. Isso aqui já é conhecido como Rua da Caixa d'Água. Já tem um vídeo daí. Isso aqui é tudo conhecido Rua da Caixa d'Água. Conhecido. Aqui a minha direita aqui, ó. Isso aqui é o conjunto Paraíso. Ainda vou fazer um vídeo aí qualquer dia. Conjunto Paraíso ali. Isso aqui, pessoal, antigamente era no barro aqui, ó. Aí com a gestão aí da prefeita Ceci Rocha, tudo calçado agora, né? Tudo sinalizado com placa. Varão, não, tudo com lombadazinha, tudo direitinho. Aqui, ó, já é o Parque do Futuro, pessoal, ó. E aqui, ó, essa aqui é a rua de trás. Depois eu vou estar fazendo um vídeo aqui, ó. Seu Varão, tudo bom? Sou já o Balaio. Estamos chegando ali na rua da frente, né? Essa aqui é a rua do meio, ó. Estamos chegando aqui na BR-316, né? Tá lá na frente, ó. Hoje foi dia de feira, o pessoal já tá desarmando as bancas. E ali, ó, nosso amigo Erinho. E aqui, galera, nosso amigo Erinho aí, ó. Olha ele aí, ó. E aí, Erinho, manda um alô aí pra galera. Essa semana o pessoal tava perguntando por você aí. Você não tava aparecendo nos vídeos. Eu digo, não, é porque tá trabalhando.
Deixa eu dar uma ré aqui que vem um carro aí. Ô, Erinho, é correria, né, Erinho? Aí é o nosso amigo Erinho, aí, homem de bem. Fazer a volta aqui. Pronto, aí o Erinho aí, ó. Tomando uma fuga aqui na... na rua da frente aqui, né, Erinho? Olha. É, galera, nosso amigo Erinho aí, ó. E é isso aí, pessoal. Esse foi um pequeno vídeo aí. Curte, comenta e compartilha. Né, Erinho?